bem, gente, me encontro aqui na Semina, mais uma vez em ótima companhia, que é o nosso Carlos Alberto Teixeira de Oliveira, 24º Prêmio Top of Night, barcas na cabeça dos Belo Horizontino mineiros, e não é à toa. Estou brincando com o Carlos aqui, que a gente até conhece aqui essa introdução de algum tempo aqui, porque é bacana a gente encontrar essa comunidade, alguns repetem, outros surgem na cabeça dos outros, mas é gente que faz e acontece, é isso, Carlos? Sim, são 24 anos pesquisando o que passa na cabeça do mineiro, e olha que isso não é brincadeira não, né? Uhum. Você manter a credibilidade durante todo esse período, ainda mais você tendo que conviver com crises permanentes todos esses anos, dificilmente excetua um aqui, outro lá, mas que o país indo ladeira abaixo. Mas numa situação como essa, você ter uma marca que é escolhida principalmente pelos mineiros, é muito significante. Eu acho que esse exemplo, ele vem consolidando exatamente daquela perspectiva seguinte: quem faz certo, ele tem reconhecido o seu valor. Tá. Então eu acho que essa premiação, ela tem também esse objetivo de valorizar aquilo principalmente que diz respeito ao consumidor, o seu hábito, a qualidade, eu diria também os compromissos éticos, morais, de uma maneira em geral. São quantas categorias aqui hoje? São 7 segmentos, né? sete categorias pesquisados, totalizando aí 47 empresas premiadas. Uhum. A pesquisa, ela teve uma abrangência equivalente a 52% da população brasileira e também proporcionalmente ao potencial de consumo dos municípios que foram pesquisados. E ela tem também uma característica, que o índice de confiança é muito alto. Assim, por exemplo, se essa pesquisa for repetida 1.000 vezes, 955 vezes, os resultados serão exatamente os mesmos. Eu espero contar também com você. Mais 24 anos? Não, no ano que vem, que nós vamos comemorar um quarto de século. É brincadeira. E dizer que isso acontece num estado como Minas Gerais, eu vou dizer. Você é um herói. É um caso raro, não é brincadeira. E um mercado comum, lado a lado aqui, exatamente com esse prêmio aqui. Parabéns para você, que a gente é testemunha ocular aqui dessa história aí, dessa. Palmas para você e sua equipe aí, viu? Obrigado, Paulo. Obrigadão. E seja sempre muito bem-vindo. Fazendo e acontecendo, mais uma vez, a Drogaria Araújo. É a Silvia, filha de peixe, peixinho é. Você cuida da área, passa pela administração, não é isso? Isso, eu sou responsável pela área administrativa, cuido do RH, do jurídico e toda a parte administrativa da Araújo. E você, então, é corresponsável por esse negócio de abrir uma loja por semana? É responsabilidade sua? Também. Mas tem uma equipe de quantas pessoas? Cita aí hoje. Tem uma equipe grande, acho que hoje são mais de 20 pessoas aí, fora a equipe de construção de loja, dedicada a encontrar... Quantos funcionários hoje na Araújo? 7 mil, Paulo. 7 mil, é muita responsabilidade. Muita responsabilidade, mas ao mesmo tempo um orgulho danado, porque são 7 mil comprometidos em encantar o cliente Araújo. E temos mais expansão aí pela frente, né? Temos. Esse ano o nosso plano é de abrir mais 40 lojas e fechar o ano aí com 250 lojas, no interior do estado também. Mais expansão, mais novidade aí pela frente? Aí. Mais novidade, muita parte de inovação, tecnologia. Uhum. Nosso presidente, inclusive, está agora lá na China, por isso que ele não está aqui, buscando... O presidente chama-se Modesto Araújo. Isso mesmo. Né? Qualquer semelhança é mera coincidência. Tá lá agora ele e o Bruno, nosso diretor comercial, buscando tecnologia, novidade para a gente trazer para os nossos clientes. Tá. Então, são quantos anos da Araújo? Nós estamos... 113 anos, 113, Paulo. Né? 113. Seu Modesto fala que é uma idosa vivendo em plena adolescência. E qual é o segredo dessa adolescência, dessa juventude? Tecnologia, acreditar em... E eu acho que é nunca perder o foco no nosso cliente e nunca perder o amor. Tudo que a gente faz na Araújo, a gente coloca muito amor. Então, acho que isso é fundamental para dar certo e ter sucesso. Tá. Para fechar aqui, recentemente tive o prazer de participar do Alphaville, lá nos Navegantes, né? E lá eu aprendi um pouquinho, até um pouco dentro da, da,
da enfermagem. E vocês hoje também têm um leque de atendimento muito grande, né? Em termos não só de vacina, mas de um pré-diagnóstico, não é isso? Isso. Então, você vê que eu estou entendido. Ah, estou gostando de ver. Mas, né? Nós temos hoje uma gama de serviços que a nossa equipe de farmacêuticos estão oferecendo aos nossos clientes. Estão desde toda a parte de teste rápido, hoje a gente faz teste de dengue, de glicemia, teste do pezinho, enfim, é uma gama gigante e ainda um acompanhamento para diabéticos, parar de fumar, perda bacana de peso. Então, aprendi na escolinha isso, do Araújo. Cuidado com a saúde, cuidado com o nosso cliente. www.araújo.com.br. Obrigado, querida. Obrigada a toda a equipe. Muito obrigada. Reconhecimento público para Hermes Pardini. Eu estou aqui com a Adriana Linhares, ela que é executiva, um reconhecimento que vai na área de excelência. O Pardini é a extensão da minha casa, não só pelo projeto o Pardini, né, que tem, passa pelas praças da cidade, fez bonito ano passado, mas como também que eu vivo lá. Mas isso são outros 500 aqui. Vamos falar do Pardini, 60 anos esse ano, né? 60 anos esse ano. 60 anos aí procurando oferecer para o Belo Horizontino, né, para o mineiro, um modelo de bom atendimento, trazendo saúde, né, auxílio no diagnóstico aí, buscando cada dia atender melhor o nosso cliente. É uma empresa de pai para filho. Isso. E que hoje tem à frente aí executivos como vocês, né, fazendo e acontecendo, ampliando, dando uma dimensão cada vez maior aí, né? Integrando não só Belo Horizonte, mas hoje o Brasil inteiro, não é isso? Isso, né? O Pardini, né, além de ter as nossas unidades de atendimento aí em várias cidades do país, ele também faz apoio diagnóstico, fazendo exame para vários laboratórios, né? Um grande negócio da empresa. Tem um centro enorme, né? Tem. Nós temos em Vespasiano, né? Um centro de produção de exames, uma planta grande, produz aí mais de 9 milhões de exames mês. Então, o Pardini está aí entre os três maiores centros de diagnóstico do país. O Pardini é uma empresa muito voltada para inovação, tecnologia. E a gente vem trazendo isso para o atendimento ao nosso cliente mesmo. Hoje nós estamos com um projeto de autoatendimento, com totens de autoatendimento, que o próprio cliente faz a ficha, vai direto para a coleta. Então, o que a gente vem buscando nesses 60 anos é trazer inovação. E trazer um atendimento rápido, ágil, diferenciado, dando hoje ao cliente o que ele realmente quer, né? Que é agilidade, praticidade. Eu sou testemunha. Ah, agora bom. Temos um congresso nesses 60 anos aí. Que congresso que é esse? Temos. Nós temos um congresso, né, da Sociedade Brasileira de Análise Clínica. E o Pardini, ele vai esse congresso como patrocinador principal do congresso, procurando mostrar para todos os congressistas que são donos de laboratório no país inteiro essa cara aí do Pardini de trazer inovação. Nós estamos com um projeto muito grande nessa planta de Vespasiano, né? Trazendo, assim, é o maior centro de laboratório do mundo, com alta tecnologia para trazer mais agilidade e precisão e qualidade aos testes, né? Para fechar aqui, o WhatsApp agora é o exame? Isso, a gente, falando nesse canal aí do digital e da agilidade, se você quiser o resultado de exame, você pode pedir por WhatsApp, que a gente encaminha por WhatsApp, para marcar exames também por WhatsApp. Então é aí, essa linha aí de trazer praticidade e agilidade para o cliente. Bacana. www.hermespardini.com.br. Parabéns. Obrigada. Você e toda a equipe que a gente conhece de perto aí. Muito obrigada. Obrigadão, obrigadão. Localiza Fazendo Acontecendo aqui no Top of Mind, no Prêmio Excelência, mais uma vez na cabeça dos mineiros. Não só dos mineiros, brasileiros, hoje, mundo afora aí. Bem, temos novidade aqui pela pauta aqui, que é o Localiza Fest. E o que eu queria que a bela Tatiana, falasse um pouquinho uma das frentes da Localiza. O Fest, ele é uma facilidade que a Localiza oferece para os clientes dela. Com o Fest, o cliente pode abrir o carro,
pelo próprio celular, ele não precisa nem passar no balcão. Então ele faz a reserva pelo celular, ele encontra o carro dele, né, o aplicativo indica onde é que o carro dele está, ele vai até o carro, clica no botão no celular, abre o carro, chave está no porta-luvas, pega o carro e vai embora. Fast mesmo, rápido, sem precisar passar pelo balcão. Pedágio também tem novidade, o que é isso? Tem. A Localiza está lançando o Localiza Pass by Connect Car. A partir de agora até o final do ano, 100% da nossa frota vai estar habilitada com o Connect Car, que é nosso parceiro. E aí os nossos carros vão passar pelos pedágios, vão entrar em estacionamentos, vão abastecer, vão ter uma série de facilidades a partir disso, que é uma demanda dos nossos clientes. Os clientes vinham pedindo isso há um bom tempo para a gente. A gente entendeu que fazia sentido, que era uma necessidade do cliente e colocou para funcionar. Então tem uma novidade aí para os nossos clientes, que é o Localiza Pass. Bacana. Você que é da área de comunicações, está sempre em contato e estou vendo que a pauta do dia passa exatamente pela digitalização. É isso que é cada vez mais incentivada, mais impulsionada? É, a Localiza está num grande processo de transformação digital. A gente quer oferecer cada vez mais inteligência e mais tecnologia para os nossos clientes, para atender as necessidades dos clientes e que isso nos permita também trazer novas funcionalidades, novos serviços, novos produtos, tudo que puder fazer a vida do nosso cliente ser mais fluida, mais rápida, que isso dê para ele mais tempo, mais qualidade de vida, enfim, uma experiência melhor. Por fim, bacana, estou vendo aí uma campanha de vocês, literalmente abraçando mais do que Brumadinho, abraçando Inhotim, não só de hoje, hoje um abraço mais forte, não é isso? É isso, nós somos co-patrocinadores do Inhotim, estamos com o Inhotim há alguns anos já, entendemos a importância do Inhotim, que colocou Minas, colocou Brumadinho no mapa do mundo, entendemos a importância para os mineiros disso, então estamos apoiando sim, abraçamos a campanha Abrace Brumadinho e estamos com tudo, com essa parceria lá. Parabéns, grande comunicóloga. Obrigada. Né? Eugênio e equipe de parabéns aí. Parabéns, muito obrigado, viu? Tudo de bom para você. Obrigada. É um prazer, num evento tão importante como esse, numa pesquisa séria da Mercado Comum, a Caixa ser lembrada como marca que vem na cabeça pelos mineiros. Isso mostra quanto a Caixa é querida em Minas Gerais e também o trabalho dos nossos colaboradores da instituição. A Caixa é um banco 100% público que tanto faz pelo país e por Minas Gerais, seja nos recursos públicos, de financiamento público, de infraestrutura urbana, saneamento, e seja como um banco que cuida dos benefícios, pagamento de Bolsa Família, PIS, o seguro-desemprego, FIES e tantos outros programas sociais. Parabéns para você e toda a sua equipe aí, e salve a Caixa agora. Agora com refinanciamento aí também, né? Sim, com várias notícias importantes do governo federal, a Caixa oferece uma oportunidade para a pessoa limpar o nome. A empresa que tem um empréstimo de 36 meses pode ampliar o prazo para 96 meses. Aquele trabalhador da casa própria que tem a prestação atrasada pode incorporar no saldo devedor. Muito... A partir de quando para fechar aqui? Olha, até o dia 7 de junho essas medidas estão... Já estão abertas já? Tá, nós temos o caminhão aqui em Belo Horizonte, temos as agências da Caixa em todo o estado de Minas Gerais. Parabéns aí pela sua gestão. Obrigadão.